aí, galera, beleza? Aí a gente vai fazer a massa para amanhã, hein? Pescar na ultralight aí, ó. Ração de coelho com trigo, ó. Vocês podem ver que ela tá seca. Aqui tem mais ou menos meio pote de sorvete cada um. A gente só vai pegar a água, vai jogar até encobrir ela. Cobriu, já era. Essa mesma coisa. Encobriu, já era. Só deixar a bicha inchar aí. Depois nós vamos jogar ela dentro desse pote maior só para misturar com o trigo, hein? Aí, galera. Voltamos aí, ó. Ó. Como que ela fica. Agora a gente só vai jogar esses potes aqui dentro desse maior. Vou fazer um de cada vez. Para misturar certinho. Ainda vai pegar o trigo agora. Jogar e mão na massa. Pode misturar bem aí, ó. Por um tanto desse de ração. Menos de meio pacotinho de trigo. Aí, galera. Misturou bem misturadinho. Já tá pronto. Só fazer as pelotas. Jogar pra pegar os tamos, hein? Falou, galera. Essa massa é facinha, hein? É uma dica boa. Pega bastante pacu, tambo, tilápia. Pega de tudo um pouco. Um abraço do Lota aí, ó. Já deixa aquele like pra nós. Se inscreve no canal e ativa o sininho, hein? Compartilha com os amigos essa massa aí, ó. Falou, galera. Tamo junto.